blindagem, bem aqui. Esquece. Fuzil de precisão aqui. Precisarem de suprimentos, aqui é o lugar. Caixa de armamento indo até você. Solicitando recon. Hunt entrando na AO. Fuzil de precisão aqui. Aviso, Vant sem combustível. RPB para reabastecer. Caixa de armamento indo até você. Indo lá. Gás se aproximando, realocando a zona segura. Hostil. Tá chegando. A nossa equipe está na zona segura.
entrando. Me desejem sorte. Caralho! Seguindo. Entrando. SMT localizado. SMT aqui. Deixa pra lá. Seguindo. Reposicionando. Alvo marcado. Marcando nova zona segura. Beleza, tô contigo. Indo por ali. Tá chegando! Melhor se proteger. Vamos por cima. Marquei uma estação de compra. Você não tem muito tempo. Recon aliado ativado. Vante entrando na AO. Marquei uma estação. Atenção. Aviso, Vante sem combustível. RPB para reabastecer. Helicóptero inimigo. Atingida! Atingida! Já tô me sentindo melhor. Solicitando recon. Vante entrando na AO. Vante inimigo acima. Você tem que se levantar. O tempo do contrato expirou. Baixa rápido.
Aviso, Vante sem combustível. RPB para reabastecer. Já se aproximando. Vão para a zona segura. Indo por aqui. Cuidado para onde você atira! Chegando na área. Olho no céu. Estou indo por aqui. Armado explosivo. Já se movendo. Reposicionando. Vande inimigo acima. A gente está no círculo e com companhia. Armado explosivo. Indo por ali. Vante inimigo acima. Entrando. Me deixa em cima. Deixa pra lá. Espera. Deixa pra lá. A mobilização final está sendo preparada. Termina a luta. Já se aproximando, realocando a zona segura. Caixa de armamento indo até você. Vante inimigo acima. ML aqui. O círculo está se fechando. Não se preocupa. Você vai viver. Isso, mano. Atingida! Tô na retaguarda. Você tá bem. Você tá bem.
segura realocada. Pode ir. Tem uma blindagem corporal. O círculo tá se fechando! Melhor se proteger. Vamos pro círculo. Restam 10. Mantenha a pressão. Reposicionando. Já se aproximando. Vão para a zona segura. É muito vazio, tá? Mudando de posição. Volta. Seguindo. Vão para a zona segura. Vou te ajudar, camarada. Está se aproximando. A zona segura está longe. Vamos andando. Armando explosivo. Armando explosivo. Aviso. Ataque aéreo de precisão a caminho. Armando explosivo. Nova zona segura localizada. Escolheu a luta errada. Muito bem. GG, valeu, valeu. Bom jogo, bom jogo. Negro da minha.